YouTube, hoje eu estou aqui para fazer o vídeo do meu café da manhã, que é um crepe. Então, vamos para os ingredientes. Você vai precisar de 250 ml de leite, um copo de farinha de trigo, um ovo e uma pitada de sal. Então, você coloca qualquer recheio. O meu recheio desse crepe vai ser leite condensado. Então, vamos colocar. Farinha de trigo, um ovo, e uma pitada de sal. Então agora vamos bater. Então, gente, agora vamos colocar a massa na panela. Deixa eu virar aqui. Liga o fogo. Pede ajuda para os seus pais colocar o fogo. Você espalha e deixa por alguns minutos depois. Não dá pra fazer ainda. Coloca nos lados, gente. Quando você vê que nas beiradas tá assim, né? Soltando, aí você vira. Agora você coloca. Nessa hora, gente, pede ajuda para os seus pais. Pede. Então, gente, a massa do crepe já tá pronta. Agora eu vou pôr na panela. Agora você vai colocar o óleo na panela para não grudar. Então você põe só um pouco.
Aí você começa pelas boradas. Espalha bem. Coloquem aqui nos comentários se vocês gostam de crepe. Cuidado para não queimar. Gente, agora é a parte mais boa, né? Quando vê que tá douradinho, vira. Gente, você coloca só um pouquinho de óleo para não grudar. Aí a parte mais legal é a que vira, né? Gente, mexe. Já tá pronto. Agora, gente, você vai colocar leite condensado só na metade, gente. Não coloca muito. Agora você vai fechar. Peraí, gente, que eu vou pegar uma coisa ali. Então, gente, eu peguei.
vamos comer, que é a parte mais legal. Se você gostou do vídeo, curte aqui embaixo e se inscrevam no meu canal. E, gente, façam isso em casa porque é muito bom. E um beijão pra todos e tchau, tchau.